Então fala aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Dead by Daylight. Hoje pra gente fazer um vídeo um pouco diferente aqui, não é gameplay, não é nenhum tipo de vídeo habitual aqui do canal, onde eu faço builds diferenciadas, addons, tento utilizar coisas diferenciadas do DBD pra fazer um vídeo um pouco mais divertido pra vocês. Hoje vai ser um vídeo um pouco mais temático aí, no sentido de por que que ninguém mais joga com esses killers, o que aconteceu com eles. Então vou citar alguns killers aqui e o porquê que eu acredito que eles simplesmente desapareceram massivamente. E olha que DBD tem muito player juntando console, PC e tudo mais aí, tem muita gente. Mas pelo menos ali talvez no meio MMR pra cima você não vê mais esses killers, e eu ultimamente não tenho caído mais com eles também. Então vou falar aqui do primeiro killer, na minha opinião, que sumiu da lista, foi o Deathslinger. Mano, o Deathslinger era um dos killers mais chatos do Dead by Daylight, na minha opinião era o killer mais chato de enfrentar. Eu até preferi uma Nurse que slugasse todo mundo em 5 segundos e ganhasse logo a partida, porque era rápido, saca? Começava a partida e já perdia já. O Deathslinger não, o Deathslinger ele tinha uma chase que era um pouco chata, cara. Era, sei lá, ele tinha um raio de terror muito minúsculo, o cara dava um quickscope e você não tinha muita opção do que fazer, e é justamente esse o porquê ele sumiu. Tiraram a principal arma dele, o principal poder dele, que era a imprevisibilidade do quickscope. Você não sabia se ele poderia dar um quickscope na janela, se ele daria um quickscope rápido por cima da pallet, de alguma coisa ali mais baixa, né? Então ele era um killer muito chato de enfrentar, eu particularmente não gostava. E os nerfs que ele tomou aí nos últimos patches simplesmente varreram os main Deathslingers aí, o pessoal que gostava de jogar de Deathslinger. Ele se tornou um killer aí que não é mais viável. Ele já não era um killer muito viável porque ele tomava gerador muito fácil. Por ser um killer 4.4, ele não patrulha a mapa de forma eficiente, então ele já era um killer que tinha essa deficiência, ele não conseguia segurar gerador, porém ele tinha uma chase muito forte. E a principal coisa deles, a Behavior foi lá e tirou, que era a imprevisibilidade do quickscope dele, né, ou seja, o quickscope dele, e isso fez com que o boneco perdesse muita força, muita pressão que ele tinha antigamente. Então simplesmente muita gente parou de jogar de Deathslinger. Deathslinger já foi um dos meus killers favoritos, acertar tiro com ele, puxar o pessoal, era divertido, nunca mais joguei com ele, parei assim, tipo, um bom tempo mesmo. Faz muito tempo do último vídeo de Deathslinger, se eu não me engano, no canal também, porque ele se tornou um killer assim que em alta MMR é bem difícil de você conseguir jogar e ter uma partida produtiva e o principal foco divertida, na minha opinião. Então Deathslinger é um dos killers que basicamente eu particularmente não vejo mais no Dead by Daylight o pessoal jogando, pelo menos como antes. O próximo killer aqui, e talvez ele seja um killer que... como é que eu posso dizer? Algumas pessoas vão dizer, não, Guigão, você tá louco de botar esse killer aí, o pessoal usa, que é o Gêmeos. Eu, particularmente, não vejo mais Gêmeos, eu creio que muitos de vocês também não veem. A gente costuma ver Gêmeos muito em campeonato atualmente, o pessoal viu ali um pouco da força do Gêmeos, em campeonato ele tem ido bem, inclusive, mas em pub match, basicamente, eu particularmente não vejo mais Gêmeos, é bem difícil mesmo, e normalmente quando eu vejo, principalmente se eu tiver em SWF, a gente sempre ganha, a não ser que o cara seja muito, muito bom de Gêmeos mesmo, tá ligado? Mas talvez em camp, com as regras do campeonato, onde não pode 4DS, 4BT, 4 Unbreakable, 4DH e tudo mais, né, que tem suas regras particulares, seus campeonatos, eu creio que talvez ele tenha, assim, mais força lá, principalmente pra camperar. Gêmeos é muito bom pra camperar, segurar struggle e tudo mais, que é o que o pessoal de campeonato costuma fazer com ele. Tenho assistido algumas partidas de Gêmeos em campeonato e, inclusive, segurar struggle é uma das armas mais fortes que o Gêmeos tem. Mas em PubMatch tem sido bem difícil. Ele é um killer que veio com uma intenção totalmente diferente, onde você controla dois killers ao mesmo tempo, basicamente, e... cara, era tudo muito diferente no começo, o pessoal gostou, mas foi passando o tempo, parece que a mecânica do killer já não foi mais agradando tanto o público, vídeos de Gêmeos o pessoal parece que não gosta muito de assistir e tudo mais, então ele foi passando a ser um killer esquecido, foi passando o tempo, foi passando, né, ele foi sendo simplesmente esquecido, o estilo dele, né, com o Vitinho, a Charlotte, não, parece que não tem tanta carisma, então o pessoal basicamente esqueceu os Gêmeos, cara, eu basicamente não costumo mais ver Gêmeos nas minhas pub matches. O próximo killer, e não faz tanto tempo do lançamento dele, na minha opinião, é o Cenobita. Cenobita é outro killer que o pessoal teve um hype muito grande por ser um killer licenciado, por ser um killer de filmes, que muita gente já assistiu e tudo mais, mas atualmente parece que esse hype caiu, e caiu muito do Cenobita. Você vê pouquíssimas vezes ele Youtubers têm criado pouco conteúdo, parece que já tiraram todo o supra-sumo possível daquele killer, né, em tipo de conteúdo. Então ele é um killer que caiu bastante também, é um killer que deu uma esquecida. A mecânica dele, onde ele é um killer 4.6, não tem uma... como é que eu posso dizer? Não tem um controle de mapa específico, ele tem uma chasezinha até que boa, mas nem tanto também, né? Ele fica bom e até razoável, eu diria, com o addon rosa dele de machucar na primeira corrente, mas no geral ele é um killer que não tem tanta pressão assim de chase, também não tem tanta pressão de mapa, então ele é um killer que foi caindo um pouco no esquecimento. As skins, o estilo dele, talvez assim, pouquíssimas pessoas conheçam o filme, algumas pessoas só conheciam assim só pela capa, nunca viram filme nem nada. Então ele foi um killer que começou a cair no esquecimento e basicamente é difícil você até ver um Cenobita. Eu digo pra vocês que eu jogo uma tarde e se eu cair com um Cenobita, talvez seja até muito, cara. Na maioria das vezes eu caio contra Blight, Nurse, a Spirit, inclusive, eu vou falar da Spirit mais pra frente, tá? A Plague tem caído bastante, vejo bastante Leatherface ainda algumas vezes comparado a esses killers que eu tô citando, tá? Mas no geral o Cenobita ele caiu bastante também e eu não tenho visto muitos Cenobitas aí nas PubMats. O próximo killer, e esse com certeza tem um motivo muito específico do sumiço, é o Pyramid Head. Pyramid Head é um dos killers mais fodas assim, cara, que eu acho, não no DBD em si, eu digo assim, Silent Hill, cara, ele é muito carismático no estilo, na pegada dele do Silent Hill, cara, eu gosto muito do Pyramid Head, porém no Dead by Daylight ele não é um killer tão viável, ele não é um killer tão, sabe, ele não é tão interessante de se jogar no Dead by Daylight, porque parece que você joga de Pyramid Head, parece que você joga com freio de mão puxado a partida inteira, porque todas as ações que ele vai fazer, ele faz de forma devagar. Ele bota o facão no chão devagar, ele joga a coisa devagar, ele volta desses ritos lento. Parece que você sente que você tá jogando de freio de mão puxado com o Pyramid Head, cara. E ele tomou muito nerf. Quando ele saiu, ele era bem forte, ele poderia até camperar a gaiola do outro lado, ele via a gaiola, se eu não me engano. Aí nerfaram isso nele, porque até faz sentido nerfar isso. Depois nerfaram o fake dele... nerfaram várias outras coisas dele ali que foi caindo e é difícil você ver um Pyramid Head. Ele é um killer que, se você não errar ritos, meu Deus, ele pode ser até o melhor killer do jogo, mas humanamente talvez isso seja impossível, creio eu. Mas ele é um killer que, devido a diversos nerfs que ele sofreu aí nos últimos patches, ele é um killer que caiu bastante e é difícil você ver ele em PubMats atualmente. Você até vê um ou outro gato pingado, mas ele é um killer bem esquecido também. O pessoal lembra mais dele muito por causa do Silent Hill em si, né? Mas em questão de força, controle de mapa, pressão de chase, ele é um killer bem esquecido no Dead by Daylight. Bom, pessoal, esse é o vídeo de hoje, da quarta-feira, espero que vocês tenham curtido. Um videozinho diferente, eu acho que eu vou trazer alguns vídeos com algumas temáticas. Vocês podem comentar nos comentários aqui desse vídeo, temáticas de vídeo pra mim comentar sobre a comunidade, sobre um killer específico, sobre uma mecânica, sobre alguma coisa que eu poderia gostar no Dead by Daylight no futuro. E eu trago pra vocês aqui, nesse estilozinho de vídeo aqui, meio parecido com o Scott Jund, né? Onde ele bota a sua câmera na vertical inteira e bota alguma coisa do lado aqui. É, eu não vou dizer que eu copiei ele, mas eu gosto dos vídeos dele e das opiniões dele também. Bom, então é isso, pessoal. Grande abraço, valeu, falou e eu fui! Tamo junto, conta aí nos comentários algum outro killer que você acha que simplesmente o pessoal esqueceu que ele existe.